quando tu não tem um método claro de investimentos, tu fica ansioso para investir, tu fica ansiosa para investir, tu não sabe se tu tá tomando a melhor decisão, tu não tem clareza, tu fica com medo de investir em algo diferente porque tu tá estudando um monte de coisa diferente e não tá focando em nada. Tu te arrepende muitas vezes por ter feito a coisa certa, só que tu rendeu menos do que a rentabilidade média do mercado. E tu pensa, ah, eu deveria ter focado nisso, eu deveria ter investido mais, eu deveria ter investido menos. Aí tu fica cheio de ansiedade. Tu não vai conseguir percorrer a rota da riqueza enquanto tu tiver preso, enquanto tu tiver presa a esses sentimentos. Porque isso vai fazer o ato de investir ser ruim para ti. Entende? Não vai fazer sentido tu ficar investindo teu dinheiro sendo que tu tá sofrendo com isso. Só te gera ansiedade e tu vai querer pegar e delegar o teu investimento para um fundo de investimento. Aí tu vai pagar taxa de administração, taxa de performance, imposto de renda, tu vai estar exposto aos piores cenários. A melhor coisa é investir por conta própria. Já fiz uma aula ao vivo especialmente explicando o passo a passo, o detalhamento exato que eu consigo te provar que tu investindo por conta própria consegue rentabilidades maiores do que a média dos investidores e maiores rentabilidades, inclusive dos gestores profissionais de fundos de investimento. Então, tu precisa de um método claro de investimentos. Quando tu tem um método claro de investimento, tu tem clareza, tu tem tranquilidade, tu sabe que todo mês tu vai investir aqui, aqui ou aqui ou aqui.